E aí, meu amigo, minha amiga, vamos então. Já fizemos a configuração do pagamento, ou seja, do intermediador de pagamento em API. Joia! Agora tem um segundo passo, que é configurar as formas de pagamento que você vai aceitar na sua loja e as particularidades que elas vão ter. Beleza? Bora lá então. Vamos vir em configurações. Então a gente vai fazer o quê? Bora lá. Menuzinho, lateral, configurações. E aí agora a gente vai vir aqui em... Vou dar um zoom para você ver. Formas de pagamento. Uau. Olha lá. Por default, né, por padrão, já vai vir ativa todas as formas de pagamento que a gente tem na IAPay, tá? Isso é bom. Poupa um baita de um trabalho, né? Então estão todas ativas. Ah, você não quer alguma aqui por algum motivo, você pode desativar, tá? Agora, se você quiser ver as outras, ó, aqui a gente tem American Express, que é do MoIP, Aura no MoIP, enfim, aqui, se você estivesse usando o MoIP para você fazer integração com PagSeguro, PayPal, aqui o Pix da IAPay, é importante a gente ativar, vamos ativar então, transferências MoIP, enfim, aqui são os outros intermediadores, aqui cartão de crédito estão todos ativos, né? A gente não precisa ativar nenhum aqui. E aqui, outras formas de pagamento também, que não vem ao caso a gente ativar. Vamos usar então aqui as mais importantes. Vamos aproveitar, já que já estamos aqui, e vamos ativar o Pix. Como é que a gente faz? Primeiro vamos configurar, né? Então a gente clica aqui nessa canetinha. Ativa e inativa? Então a gente pode colocar aqui ativa. Configurações, o token já vai entrar automaticamente, né? O status a gente deixa ativo. Financeiro, você quer adicionar um valor fixo ao pedido? Não precisa, Pix é gratuito. Demonstrar forma de pagamento para pedidos com valor mínimo de... Aí aqui um exemplo, cara, eu quero receber Pix a partir de 10 reais. Então você vai colocar aqui, beleza? Então, 10 reais, tá? Então, vamos salvar. Já ficou com o status ativo aqui, salvar. Mensagem. Aqui, se você quiser colocar uma mensagem para a pessoa ver no checkout, você escreve aqui, tá? E aqui desconto por forma de pagamento. Então, nessa forma de pagamento, cara, eu vou fazer o seguinte. Eu vou dar um desconto para a pessoa que pagar para mim no Pix, que eu sei que é garantido, né? Eu vou... Para aumentar minha conversão, eu vou dar 10% de desconto. Então, beleza. Eu venho aqui, dá um salvar. Então, toda vez que a pessoa for pagar com Pix, ela vai ter um desconto de 10%. Então, maravilha. Você pode escrever aqui na mensagem, né? Desconto de 10%. Maravilha. Feito isso, está configurado aqui. A gente volta aqui em formas de pagamento, tá? Aqui, o que a gente tem aqui em boletos, né? A gente pode entrar aqui para editar o boleto. Então, ele já vai estar ativo. Aqui na parte do financeiro, a gente tem aqui, ó. Você quer adicionar um valor por pedido? Não precisa. A partir de quanto? Cara, você pode colocar aqui um valor mínimo, né? Então, vamos pôr aqui um valor mínimo de R$5,00 para a pessoa pagar com boleto, porque senão não paga nem o boleto, né? Mensagem, você pode escrever aqui, desconto. Você quer dar um desconto? Um acréscimo? Não vou mexer, estou dando desconto no Pix porque a conversão é maior e não tem o problema de a pessoa esquecer. Maravilha. Agora a gente pode mexer aqui nas configurações dos cartões de crédito. Lembra que eu falei para vocês, a gente configurou as parcelas sem juros, tá? Mas exemplo, eu vou entrar aqui no Amex, aqui no financeiro, a gente não vai colocar valor adicional nem nada, né? Aqui a gente configura essa parte, olha só, as parcelas em até 12, né? Valor mínimo de cada parcela. Vamos colocar aqui um valor mínimo de... Poxa, vamos colocar um valor mínimo de R$20. Claro, isso aqui vai depender muito do seu ticket médio, né? Então, você coloca aqui o valor mínimo de R$20. Vamos falar assim, se a pessoa fizer uma compra de 200, nesse caso ela vai conseguir parcelar no máximo em 10, entende? Se ela fizer uma compra de 100, ela vai conseguir parcelar no máximo em 5. Então, você... Pensa mais ou menos aí qual que seria uma parcela ok para você. Como a gente fez aquela configuração lá dentro da IAPay, você está vendo aqui, ó,
juros no parcelamento a partir da segunda parcela. Então, tipo, a primeira parcela não cobra. Forma de juros aqui, você vê certinho com o pessoal da IAP se sua tabela é price, se é juros simples, juro composto, e você pega e muda aqui. Beleza? Feito isso, a gente vai dar... Vamos salvar. Ah, peraí. Tadeu, eu não quero parcelar em 12 vezes. Eu quero que seja parcelado no máximo em 6. Ok? Coloca aqui em 6 vezes e dá um salvar. Tá? Aqui você escolhe. Dá um salvar aqui. E aí aqui vai dar um pouquinho de trabalho. Mas o importante é você entrar... se você quiser fazer alguma alteração, é entrar em todas. Tá? Que nem a gente fez aqui no cartão Amex. Agora no Diners, a gente vai ter que fazer a mesma configuração. Tá? Então a gente vem aqui em financeiro. E parcela mínima R$20,00, que a gente colocou lá no outro, né? Os juros aqui tá ok. Confere se a tabela é a mesma. Dá um salvar. Bora lá. Forma de pagamento de novo aqui. A gente fez o Diners. Vamos fazer o Elo agora, tá? Então a gente vem aqui de novo em financeiro. Mesma coisa. Eu vou alterar aqui só a parcela mínima. E o resto eu vou deixar ok. Maravilha. Mais uma vez, forma de pagamento. Hiper. Agora a gente já fez o Elo. Vamos no hiper, mesma coisa, financeiro, parcela mínima que eu estou alterando, né? O resto já está tudo certinho. Essa é a grande vantagem desse novo aplicativo. Antigamente a gente tinha que ativar a IAP e vir aqui fazer essa configuração toda manualmente, colocar o token, enfim, melhorou bastante. Agora fizemos o hiper, vamos fazer o hipercard, mesmo processo, tá? Financeiro, parcela mínima R$20,00, salvei. Aí, claro, né? Tô pondo 20, mas aí cada um vai definir aí o valor da sua parcela mínima, tá? E aí, claro, todas as configurações que você fez lá no primeiro, número de parcela, enfim, você vai fazer em todos. Senão, vai ficar valendo para um só. Isso não vai te ajudar em nada. Bandeira Master. Vamos lá, mesma coisa. Ah, Tadeu, eu coloquei no primeiro 6 vezes. Então, você vai vir aqui e vai colocar 6 vezes em todos. Coloquei a parcela mínima R$10,00. Colocar a parcela mínima de 10 em todos. Enfim, tabela, mesma tabela em todos. Vamos lá então. Tá acabando. Vamos que vamos. Agora o cartão Visa. Mesma coisinha aqui. Vou mudar só aqui, ó. Voltamos aqui para formas de pagamento. O Pix a gente já fez. E agora o que eu vou fazer? Tá? E aconselho você a fazer também. Transferência online. Eu vou desativar, não quero que seja feita transferência online na minha loja. Vou desativar todos os tipos de transferência online, eu não quero. Tadeu, por que você está fazendo isso? Cara, experiência. Geralmente, tá? Isso desde... Eu já não sei se eu falei para vocês, mas eu já trabalhei na IAP. E experiência com os meus clientes. A gente sempre viu que TEF, né, no caso, que é a transferência, tem uma taxa de abandono muito grande, tem uma taxa de não pagamento alta. Então retira a transferência, você já tem Pix e boleto e todos os cartões. Inclusive você tem aqui o auxílio emergencial da Caixa também, tá? Aqui, ó. Que a pessoa pode pagar, né, com ele. A gente não precisa mexer aqui, beleza? Tá tudo certinho já. Então, finalizamos aqui as nossas formas de pagamento. Configuramos agora, já está configurado o intermediador e as formas de pagamento. Você está pronto para receber. Te vejo agora na próxima aula.